milagre você comendo, tomando café marita aí. Comendo até queijo aqui, ó. Vê aí meu antes e depois aí, ó. Você me diz se eu tô mentindo ou falando a verdade, ó. Comendo, emagrecendo com café marita 3.0 e comendo até queijo, ó. Ó. Isso aqui engorda, hein? Ou não? Será que não? Pois o café marita 3.0 resolve. Você come, você emagrece comendo até queijo, ó. Uma dieta é bom, mas eu como de tudo. O café marita aqui resolve. Não é brincadeira, não, né? Se quiser fazer um regime aí, resolve bem, viu? Uma caminhada. Mas eu quero mostrar que ele é tão bom que até comendo queijo emagrece. Vê minha foto aí na tela aí, vocês veem se é mentira ou não. Aí, ó. Ó. Boca quente aqui, ó. Porque nordestino, nordestino não para de comer coisa boa mesmo, ó. Nordestino aqui não para de comer coisa boa, não, gente. Ah, vou tomar café marita, não vou nem comer mais. Eu não sei se você não vai comer, eu sei que eu como de tudo, ó. Preciso nem passar fome pra emagrecer, café marita não. Aí, ó. Vê aí antes e depois aí, ó. Emagreço assim, ó, mandando tudo pra dentro, ó. Agora me mostra um remédio aí que faz isso aí, que o café marita faz. Mostra aí, que eu quero ver. Emagrecer comendo de tudo. Até dormindo. É isso aí. Tempo chuvoso de jardinópolis. Me preparando aí para uma caminhada aí. Aquetei no meu QTH. Para um posto 5.5. Sem novidade. Um QZZ hoje não pode. Tive um QZZ ontem. E é isso aí, ó. Barrinha de queijo, ó. Muciço, ó. Mostra aí. Produto aí que faz isso aí, ó. E ainda é 100% natural, sem química. Emagrecer comendo queijo, ó. Ah, aqui é Boca Tenda, aqui é do norte, rapaz. É isso aí. O produto aí é da Rede Fácil Brasil, não é meu não, né? Mas a gente faz uso. Um abraço aí e até logo.